Estamos aqui com o Sr. Valdir Promícia, que é um paciente nosso, chegou aqui com uma queixa na verdade ele é paciente do nosso curso, ele chegou com uma queixa de bruxismo, de apertamento, tanto noturno, porque ele acordava com a sensação de mandíbula cansada, de cansaço, principalmente no músculo masseter. Também durante o dia ele referia que percebia alguns episódios de apertamento e de ranger durante o dia, né, em fase de vigília. E eu gostaria de então apresentar o Sr. Valdir e pedir para ele tecer alguns comentários como está agora após a aplicação de Botox em nosso consultório. Sr. Valdir, por favor. Não, a melhora foi significativa, né? Deu para perceber que eu não me pego mais durante o dia rangendo os dentes. Como eu relatei, eu rangia lateralmente, né? Sempre. E às vezes até mais de dia do que de noite. Então, eu me pegava com dores terríveis durante o dia e aí já estava doendo porque eu tinha rangido 1 hora. E essa dor o senhor não tem mais durante o dia, quer dizer, não se pega mais apertando durante o dia? Não, eu não consigo mais, mesmo assim, eu preciso pensar para apertar, né? Eu perdi o formato do ranger, que era uma coisa automática, que fica, agora não, agora eu preciso pensar como ranger, né? Então foi realmente bem legal. E no acordar, quer dizer, no despertar do sono, o senhor acordava com a sensação de cansaço? Não tem mais. Melhorou bastante. Do mais, não teve nenhum efeito colateral, do tipo, não consigo mastigar, não consigo me alimentar, nada disso? Nenhum tipo. Era o meu medo grande, que eu ia falar, como é que depois, se eu quiser mastigar alguma coisa, não vou conseguir, ficar com a boca caída. Não aconteceu nada, foi realmente fantástico. Eu acabei com todos os meus dentes, uma pena que foi só agora, né? Porque agora já foi. Tenho, acho que 4 implantes atrás, né? Dentes que eu quebrei mesmo, que eu fui rangendo, estourando tudo. Mas acho que agora não vai ter mais esse problema. Que bom, Sr. Valdir. Então vamos acompanhar o senhor mais um pouquinho. Daqui a um tempo nos veremos novamente aqui, né? Para avaliar a necessidade de talvez uma reaplicação. Tá bom? Então, obrigado pela presença. Eu que agradeço mesmo.